Senhor presidente Almir Vieira, demais vereadores, comunidade que nos acompanha pelos meios de comunicação, comunidade aqui presente em plenário, boa tarde. Senhor presidente, vou trazer uma matéria hoje, fiz uma visita, Rua Catarina Miranda Souza, é um acesso da Via Expressa, gostaria que a TVL soltasse a gravação, por gentileza, TVL. Moradores da Rua Fritz Keller, entroncamento da rua Romário Conceição Badia, próximo à Via Expressa, no bairro Fortaleza, revelaram ao vereador Ito uma série de problemas, como a falta de calçadas, faixa de segurança e sinalização na pista de rolamento. O que mais a gente gostaria que fosse feito assim, uma calçada, que não, até para nós idosos, para as crianças que passam aqui, que vão para a aula, eu acho que ali eles não podem andar, no lado de fora da pista onde os carros passam, então devia ter uma calçada, melhorar a calçada. E no contorno dessa rua ali na entrada da Bartolomeu de Gusmão. E a faixa aqui, eu acho que isso ajudaria bastante para que a gente também está aí, fica mais velho, não anda sempre a pé, mas precisa das ruas para ir no mercado, coisa que aqui tem mercado perto, a gente vai ali para comprar algumas coisas e a gente se vê assim um pouco assim, assustado quando a gente vem na rua, vem os carros e a gente não sabe para onde ir se não tiver uma calçada para a gente ir em cima. Morador da região há 48 anos, Francisco Schmidt, conhecido como Chico, anda com ajuda de muletas. Ele reclama da falta de calçadas e que a população precisa de faixas bem sinalizadas para atravessar a rua com segurança. Principalmente dos mais de idade também, né? E a criançada também que vão para as aulas, corta toda a vida por aqui, né? Corta por baixo, não pagam faixa nenhuma, né? E quando é dia de chuva, dentro do capim não dá para passar, aí vai em cima do asfalto. E é sempre perigoso. Né? E o que, que o senhor sugere? O morador tem que fazer calçada e a prefeitura tem que fazer o que interessa também pro lado deles. Também tem que fazer as calçadas. No caso aqui também faixa de segurança. E faixa de segurança. E as faixas também não apagadas, como tem diversas aí que a gente quase não vê mais. Né? Que tá, a maior parte está apagada também. E uma tinta não sai tanto assim, senão vem aqui os moradores que compram tinta para eles pintar. Após ouvir os moradores, o vereador Ito adiantou que vai solicitar aos órgãos competentes do município um estudo para mudar a posição da faixa de segurança, reforçar a sinalização e promover outras melhorias no local. Vou fazer os encaminhamentos ao CETEB, ao setor do planejamento, a grande possibilidade é uma faixa de pedestre, uma calçada fora que ligue a saída da Via Expressa até a Fritz Krieger, para dar mais segurança para os pedestres que transitam nesse local. O senhor Schmidt e o senhor Orlando, o senhor Schmidt usa até bengala, entendeu? E a gente percebe realmente que precisa dessa calçada e dessa faixa de segurança. Vamos fazer os encaminhamentos para que a gente possa conseguir atender o pleito da comunidade. Não é muita coisa, né? E aqui tem, além dos senhores de certa idade, muitas crianças. Com certeza, tem as senhoras também que passam nesse mesmo trajeto, fazendo Cooper, tem as crianças que vêm do colégio. Eu acho que tem condições mesmo, porque esse terreno à esquerda aqui, próximo, é um terreno público, já fica até mais fácil para o município. E a faixa e a calçada fora ali, eu também acho que tem condições. Tem condições porque os moradores pagam seus impostos. Eu acho que o prefeito, com certeza, vai encaminhar esses projetos para que realmente saia do papel e a população seja atendida. O parlamentar também quer resolver a construção das calçadas. Nesse caso, a legislação determina as responsabilidades entre moradores e a prefeitura. Nos locais onde não se tem calçada, o morador não fazendo a calçada, o morador, o município vai fazer a calçada, conforme a lei, e vai encaminhar a despesa para o morador. Então, mas aqui tem condições, porque aqui é uma área pública, essa tem condições de ser feito, e o próximo também, a Via Expressa também é uma área pública. Então, eu acho que tem condições de ser feito sem nenhum custo aos moradores. Ok. Líder do governo, estive no local, tem condições de ser feito uma faixa que venha a cruzar até... Ari, coloca aquela foto que você tem ali da rua parada ali para a gente, só para ter uma noção do que eu estou falando. Por gentileza, aquela a faixa ali da rua Catarina, isso. Nesse cruzamento, uma faixa que venha a ligar a via, ali a descida da Via Expressa, que ligue, que consiga a população. Nesse local. É um local ao qual
vai ter a circulação que chega até ao trevo da Friscrega, na ponte, sem precisar estar andando na pista. É um local onde consigo, Almir Vieira também conhece essa região, Almir Vieira, local que vai dar segurança aos pedestres. Eu acho que tem viabilidade de ser implantado, vou solicitar via um ofício, Secretaria de Planejamento, ao CETEB, que faça um estudo que sane esse problema. No outro lado, a área pública. A área pública é um terreno que foi dado ao município, também tem condições de ser feito. É pequeno o espaço, mas muitas pessoas circulam naquele local. Eu tenho certeza que o prefeito vai sensibilizar e vai atender. Dando sequência na tarde de hoje, gostaria de... A segunda imagem... Concedo uma parte, novo vereador. Está quase no final, mas concedo. Com a parte concedida pelo orador, vereador Adriano Pereira. Adorito, antes que Vossa Excelência trate outro assunto, até para focar nesse assunto que Vossa Excelência mostrou, sempre é bom quando traz imagens, traz o depoimento da comunidade, a comunidade que mora ali, que vive ali. Né, a gente ouviu o depoimento daquele senhor ali, fala com conhecimento de causas, fala porque sabe o que precisa, o que vive no dia a dia. Então, parabéns, porque é dessa forma que tem que ser. Agora, é uma vergonha realmente essa questão das calçadas, das faixas, que bem falou o senhor ali também, muitas delas apagadas, Blumenau está apagada, né? Nossas ruas aí, está uma vergonha, está faltando tinta, eu acho também, né? bem que o senhor colocou ali, e a questão das calçadas, se o poder público quer começar a notificar moradores, começar a multar, começar a botar aquela lei em prática aí da Cidade Jardim, não sei o que, que vai começar a multar, cobrar roçada, cobrar isso, calçada, cobrar tudo aquilo, que comece a dar o exemplo para valer, e de verdade com relação às áreas públicas, que o poder público tem que fazer, onde é público e está cheio de locais públicos onde não faz a calçada. E aí vai começar agora a querer notificar moradores a fazer. Primeiro vão dar o exemplo para depois também querer cobrar. Tem que ser igual, igual. Obrigado. Obrigado, novo vereador. Presidente, concede 3 minutos para concluir, presidente. Presidente, por gentileza, concede 3 minutos para concluir. Mais 3 minutos devidos às partes. Obrigado pela gentileza. Diferente do vereador Marcelo. Dando sequência na tarde de hoje, senhor presidente, vem aí um mutirão de cirurgias eletivas. Governo do Estado, Secretaria Estadual, serão realizados em torno de 19 mil procedimentos nos meses de julho, agosto e setembro. Entre eles, cirurgias urológicas, ginecológicas, ortopédicas, otorrino, nefrológicas, varizes, hérnias, vesículas e de cataratas. Espero que nossa região Blumenau seja contemplada com bastante cirurgias que possa tirar e desafogar essa fila que a gente tem em nossa cidade. Dando sequência à tarde de hoje, senhor presidente, também gostaria de agradecer ao fiscal Altair e o Wilson, da Itopava, que na rua Otto Vogt, lá sanaram o problema da boca de lobo e a canalização até o final da rua. E também passando a informação, que é muito importante, que na próxima semana, em contato com o secretário Marcelo Churubi, Robson Soares, a próxima semana deve definir o que será feito, se recuperação emergencial ou substituição do asfalto em alguns trechos da rua Bahia mais delicados. E a sinalização também será melhorada, viu, Adriano Pereira? Será contratada uma empresa, falta só homologação, partes das faixas, vereador Adriano Pereira. Importante, parte das faixas será pintada com ar quente. Um teste que vai ser feito para que, de repente, essas faixas durem por um bom tempo. É para garantir a melhor durabilidade. Na próxima semana, então, essa roubaria vai ser contemplada no projeto Tampa Buraco. Também queria só passar uma informação que hoje em nossa cidade, o pessoal Tampa Buraco também esteve na Rua Jorge de Lacerda, Rua João Pessoa, Frederico Janzen, no Garcia, Jacob Inêncio, nosso vereador Jans Mantal, Hilda Bruck, Nestor Soares, e uma boa parte do Progresso Garcia. Hoje e amanhã vão fazer uma operação grande Tampa Buraco nessas localidades, e demonstrando que aos poucos vai se instalando o problema do Tampa Buraco em nossa cidade. Daqui a pouco também vamos consertar o problema do macadame, para que realmente tenha um macadame de qualidade, que a população possa se sentir segura e entrar em sua casa, sair e poder ir aos trabalhos. Hoje também gostaria de fazer um convite, vai assumir hoje o novo presidente do ACONSEG, o senhor Osni Bea, local na ADR, às 19h30. Parabéns, senhor Osni, mais um desafio lançado, senhor Osni, que é um grande líder comunitário, trabalho voluntário em prol da nossa cidade. Também, não podia deixar de convidar também, sábado à tarde, Metropolitano e São Bernardo no SESI, na Série D. À noite, o grande jogo do futsal, que agora embalou, agora com certeza vai longe, no nosso Galegão, às 19h. E na segunda-feira, um dia diferente de jogos de futebol no SESI, Beck Orleans, Beck rumo à caminhada à volta à Série B.
no ano que vem. Agradeço o espaço de hoje, senhor presidente, seria isso na tarde de hoje.